Eu vou lá pra Londrina, fico com a gasolina dessa aqui. Pô, queima caro não, lá mesmo, para Viu? Tá caindo a mola do carro, tem condição uma coisa dessa? O cara fala que tá caindo a mola do carro. O cara me bota 11 conta, pai, diz que vai completar o tanque, 11 conta, tanque do Gol. Não é, não é uma bis, não, é um carro, seu tonto. Tá se escondendo aí por quê? Alô, Thiago, tô fingindo, Lazareto. Vai não, viado. Vai pegar a belinha pra você ir, viado. Vai ser o Thiago Costa, grupo Família da Zoeira. Aqui, Thiago, para, meu. Carro. Bota o som aí, né, Tanix? Vai quebrar o som também. Cuidado, rapaz. É, mas eu sei que tem que ver. Você que tá dirigindo, né? Eu não. Aí, quase quebrou o som dele. Quebra não, viado. Ô, maior. Ah, não. Então é circo agora, então, essa porra, então. Oxê, você é louco, filho? Seu carro é pior do que um circo, rapaz. Ué, que tá bom. Banguela, filho, banguela. Já tem gasolina aí no carro, já quer dar banguela logo daqui. Oxê, banguela, filho. Que adianta dar uma banguela aqui e subir 2 quilômetros? Banguela, filho, ó. Banguela, ó. O bicho é tão burro, o bicho é tão burro. Ah, você nem passa por aqui, ô Juliano. Tá gravando, tá gravando. Tá gravando, ó. O bicho é tão burro. O Juliano ali, ó, pra ver a bagaceira. O nosso biru-biru aqui é tão burro que ele vai descer de banguela na descida e pega 2 quilômetros de altura. É, o que adianta? Fala aí, Juju. Juju. Nossa, acabou a estrada aqui? Quem foi o Zé Lobo que falou que acabou a estrada? Bilu Bilu aqui é cantor, cara. Ah, mas manda um cu, o Thiago. Tá com o negócio aí. Vai. Maria, vou vir trazer mais não. Foi, eu vou embora. Você foi ali dançando? Foi, meteu a TV assim, ó. Galera, me chocaram. Com o celular no bolso. Motorista da rodada também já tá muito louco. Tá muito louco. Meu pai, como é que eu faço? Se eu vim escondido, se alguém for salvar. Ah, não é teu cu, Thiago. Será que isso aí, cara? Nova celebridade do YouTube. O número que eu lembro é o da minha. Filma o Juliano lá, pô. Filma o Juliano. Pega o Juliano. Já, já. Olha o Juliano lá. Ó, Renato. Juliano, Juju, Juju. Cabelo, só o cabelo tá bom. É sério, juro pela minha sogra. Assim que o povo acordar, eu me orar.